Mandem as vossas passes da Play 5, man. Mandem as vossas passes da Play 5. Tá grato. Essa água já já, ô Moreno, água fresca, velho. Como é que é, família? Eu quero arranjar uma forma que todos vocês apareçam no clipe do Fashow. Videoclipe do Fashow. Não arruma essa chia ontem, man. What's up, fam? Como é que é, fam? Acham que eu devia fazer Twitch? Acham que eu devia fazer Twitch? Que acham? Que acham? Xiii, dei uma faca super. Lai. Devia fazer Twitch aqui nesse plano ou não? What's up? Dei uma faca good? Falta. Zaza! Vou almoçar, fam. Vou ter com o Sean P. Estamos aí na Viblaca, man. Vou ter que chantar e vou te ver, blood. It's your broken and it's bleeding. Mandei as vossas passes da PlayStation, man. Eu não sei fazer essa shit. Like. Shit. Ia mostrar minha. Oh, shit. Like, this is my shit, boy. Number one in the FIFA, man. Stop playing me, boy. Like, grab. Like, 1 million coins in the bag, man. Stop playing, boy. Uh-huh. Mandei as vossas passes ou usernames, blá. Eu não percebo nada disso. Fuck, essa merda tá ligada. Também vai dar calor, boy. Boy. This one, you know, fuck. Nah. Like, vou almoçar. Sean P, where you at, boy?
Where do you wear, boy? Quando eu chegar ao pé do Xandu, vou ligar outra vez no direto para falar com vocês, fera. Vou só dar um jeito aqui no cubico muito festivo, vou dizer. Mandem os vossos nomes da PlayStation aí, man. Vou jogar com vocês quando eu chegar em casa. Gra! Foi! Até já!